Muito bem, nós aqui do Intervalo da Notícias e também da Rádio Najuá, nós estamos aqui presente em Prudentópolis, também está realizando a sua Conferência Municipal das Cidades. E estou aqui ao lado do secretário de Planejamento de Prudentópolis, Dirceu Beló. Então, quais são os principais assuntos, o que realmente estão sendo discutidos hoje nesta conferência, Dirceu? Primeiro, minha saudação a todos os ouvintes, né? Então, estamos partindo para a quinta conferência, né? Quinta Conferência Nacional e também, questão nossa, assim, anunciando a quinta Conferência Municipal, então acompanhando em sintonia com o que acontece a nível nacional. A questão nossa hoje, a gente está reunindo aqui, todos buscando reunir, né, todos os setores nessa nossa Conferência Municipal, né, onde nós teremos assim quatro eixos que estarão sendo discutidos. Nós agora estamos aqui com o nosso palestrante Lisandro, né, que veio lá, nosso convite, representando também a Universidade Unicentro, e dentro dos eixos que serão tratados, nós teremos a participação e controle social no Sistema Nacional de Desenvolvimento Urbano. Também estaremos discutindo ainda o Fundo Nacional de Desenvolvimento Urbano, que consequentemente no futuro vai gerar também o Fundo Municipal. Dentro do debate também estará sendo abordados instrumentos e políticas de integração intersetorial e territorial. E uma das coisas que, no caso, a gente vai salientando quando a gente fala na Conferência das Cidades, que nós não estaremos só falando da questão urbana, mas na questão de município. Então também envolve a questão rural. E também salientando que nós temos dois distritos que também são considerados como áreas urbanas, né, que seria o Patos Velhos e também Jaciaba. E também, por último, as políticas de incentivo à implantação de instrumentos de proporção da função social da propriedade, que é uma coisa que também está colocado, cujo tema é a reforma urbana já. Nós vamos assim abordando justamente, vamos dizer, a questão da habitação, a questão da propriedade, né, principalmente, vamos dizer, para aquelas pessoas que não têm acesso a isso ainda, uma moradia, ao seu terreno. Então, é uma das questões que também a gente estará discutindo na sequência e também transformando numa política municipal, que seria justamente a regularização fundiária urbana. Como isso aí também, né, vai aí, ó, praticamente, né, o dia todo, então está aberto e realmente a importância principalmente da população está participando. Justamente, então a gente também estendendo o convite a todos, porque nessa primeira parte nós temos mais aquela questão mais, vamos dizer assim, de abertura, né, onde temos as falas iniciais, mas o debate, a discussão se dará realmente agora no período da tarde. Então a gente convida toda a população, os setores organizados, o cidadão, para que venha aqui junto conosco ajudar a construir essas propostas, que consequentemente as propostas aprovadas aqui, elas vão ser encaminhadas para a questão da conferência estadual. E quiçá também no futuro, vamos dizer, numa discussão estadual, talvez a gente consiga inserir uma dessas propostas para a conferência nacional. Então esse foi o secretário de Planejamento de Prudentópolis para o Intervalo da Notícias e Rádio Najuá, repórter Hélio Corruti. Intervalo da Notícia. Aqui as informações têm credibilidade e imparcialidade. Anuncie aqui e seja nosso parceiro.